Começou. Acho que é isso mesmo. Vou te filmar daqui porque tá contra o sol. Tá. E aí, pessoal, boa tarde. A gente começa a abrir as transmissões ao vivo das manifestações desse domingo aqui em São Paulo. Nós estamos agora no Largo da Batata. Chegamos aqui em frente à estação Faria Lima do metrô, onde a população vem, vai começar a se concentrar, já começou a se concentrar para o ato contra, né, a tudo que está posto aí de não preservação de vidas durante a pandemia de Covid-19, contra o genocídio que o presidente, com o pandemônio, vem praticando contra a população, não só agora, mas agora, nesse momento de pandemia. Se confirma, né? Para quem ainda não estava convencido, já há setores, grupos que já mudaram, inclusive, de lado, né, que a gente fala que são os bolsonaristas arrependidos, mas ainda há uma parte da população que não se convenceu do quanto esse governo é nocivo para a população brasileira. E por isso, hoje, a população aqui de São Paulo saiu às ruas desde cedo e agora se concentra aqui no Largo da Batata, para logo mais, a partir das 14 horas, começar uma linda manifestação que deve ser um pouco mais rápida do ponto de vista dos protocolos de proteção contra o novo coronavírus, mas que também vai ser muito simbólica. A gente vai fazer agora um giro aqui pelo Largo da Batata, onde as pessoas começam a chegar, para mostrar para vocês esse esquenta da concentração do ato aqui na cidade de São Paulo. Lembrando, para chegar aqui, pode utilizar as linhas de ônibus, algumas estão rodando normalmente, né? E, claro, o jeito mais fácil é através do metrô, linha amarela, estação Faria Lima. Então, vamos mostrar um pouquinho como está sendo aqui a chegada das pessoas nessa live de esquenta. Já quero pedir para vocês compartilharem essa live, falarem o link aí pelos grupos de WhatsApp. E, claro, se for para chegar até aqui, se vierem para cá para se manifestar, que venham obedecendo todos os protocolos de proteção contra essa doença. Máscaras, álcool em gel, distanciamento social, tentar utilizar roupas, né, que cubram a pele. Enfim, quem não vier, quem for de risco, as pessoas que optaram por não estar nas ruas hoje, que façam a sua militância de dentro das suas casas, através das redes sociais, façam a chamada base, né, que está sendo tão falada desde anteontem, aqui, para quem não pode estar nas ruas hoje. Então é utilizar todas as hashtags que estão dispostas nas redes sociais e compartilhar todos os links, especialmente da mídia livre independente, e, claro, distribuir para todas as pessoas que também não puderam vir aos atos hoje de rua, que estão sendo feitos não só em São Paulo, mas no Brasil inteiro, todos os conteúdos que estão sendo publicados nas redes. Eu vou mostrar como está a chegada. O pessoal vem aqui pela estação Faria Lima. Quer falar com ele? Vou mostrar aqui. Amigo! E aí? Você vem de onde? De onde eu sou ou de onde você vem? De onde você é e de onde você vem? Eu sou do Haiti e eu moro na Norte. Mostra aí a tua placa, me fala um pouquinho sobre ela. Acho que é importantíssimo a gente reforçar Black Lives Matter sempre, né? Ainda mais agora que a gente tem um momento de abertura para colocar sementes e fazê-las germinar em torno das questões antirracistas. Me fala o teu nome também, enfim. Meu nome é João Urmo Edenson Bian. Então, eu acho que é uma causa muito importante, é um movimento muito importante para nós todos. Acho que para todo mundo também, porque tipo, a gente está faz tempo nessa luta, sabe? Acho que a gente precisa, tipo, que eles ouvem nossa voz, entendeu? Eu acho que isso é muito importante, porque não dá mais. Tipo, todo dia uma pessoa tipo, negra morta, aí tipo, fica complicado, sabe? Tipo, a gente não conseguia andar na rua por causa disso.
A gente tem medo de... Por exemplo, eu tô aqui hoje, não sei se eu vou voltar pra minha casa hoje, entendeu? Eu tô aqui porque tipo, eu acho que como um ser humano, como negro, como haitiano, eu saí de um país tipo, que teve uma puta revolução, uma puta revolta. Então eu acho que é meu dever de estar aqui hoje, tipo, sabe? É isso. Muito bem, vamos mostrar a tua placa. Black Lives Matter. Todos os teus documentários de protesto hoje aqui em São Paulo. E aqui, Black Friday. Eu tenho orgulho de ser negro, sabe? Eu sou 100% negro, então eu tenho orgulho disso. Entendeu? Acho que a gente tem que falar mais alto para que eles consigam ouvir, sabe? Porque eu acho que a gente ficou muito tempo calado, entendeu? Isso, tipo, não dá mais, entendeu? Tá muito complicado essa situação. Imagina, a gente tipo, tá numa pandemia, mas a gente tem que sair, né, pra protestar, entendeu? Pra não ter direito. Até dentro de casa a gente não tá seguro, entendeu? Isso, tipo, viu como que a gente tá vendo, tipo, numa vida... É uma incertidão, não que fala em português. É exatamente. Incerteza, exatamente. A gente tá falando, tipo, a gente tá vivendo, tipo... Meu, você não sabe o dia da manhã, literalmente, entendeu? Isso é muito errado, entendeu? Isso é muito errado. Aí você fala, tipo, nossa, poxa, não tem, tipo, negro, médico, não tem negro, advogado, papapá. Mas antes que ele chegar, tipo, até 18 anos, já morreu, entendeu? Como você vê, tipo, isso, entendeu? É por isso que a gente tá aqui hoje, literalmente. Muito bem. Muito obrigada, cara, por você estar aqui hoje. Eu queria que você deixasse um recado final. A gente está ao vivo nas plataformas dos Jornalistas Livres, que é uma mídia livre independente aqui no Brasil. Uhum. Queria que você deixasse um recado final também para aqueles que optaram por também não poder estar nas ruas, por não também querer ter o direito de fazer a sua militância também como base, através das redes sociais também. É um método de se manifestar hoje. Eu queria que você, deixasse um recado a essas pessoas e convidasse também para quem pode, para quem ainda está saindo de casa, para vir aqui para o Lago da Batata em nome das lutas antirracistas hoje no nosso país. Então, a primeira coisa que eu quero falar para todos, que Black Lives Matter é para todos os negros, não é uma parte do negro, entendeu? Eu tô vendo, tipo, alguns caras, tipo, maltratando, matando, tipo, as mulheres trans negras. Isso não faz sentido, entendeu? A luta é para todos nós negros. Todos nós negros. Não é tipo uma faixa, não é só tipo aquele tipo negro hétero. Não é isso. A gente tipo, tá aqui tipo, para os negros LGBT que faz parte da comunidade LGBT também, sabe? É isso que é importante. A gente tem que lembrar disso, sabe? E tipo, para quem que não conseguir estar aqui hoje, eu acho que tem outra forma de ajudar, sabe? Porque a gente tipo, nas redes sociais você consegue fazer muita coisa, sabe? Então, eu acho que tipo, você pode usar a sua voz dentro da plataforma que você tem. É isso. E também para quem que tá aqui hoje, nossa, eu tô muito orgulhoso de você. É isso aí. A gente tem que lutar mesmo para nossos direitos, né? Muito bem, Felipe. Obrigada, tamo junto. Qualquer coisa, ó, a gente vai estar aqui no lago, tá? Obrigado. Valeu, obrigado por estar junto. Valeu, irmão. Valeu. Está mostrando aqui a chegada. Estou aqui. Ainda no Lago da Batata, São Paulo. E aí vocês estão vendo aqui as pessoas acabam de chegar por uma das saídas aqui do metrô. Mas a gente também tem as pessoas aqui, os pessoal da saúde, que está distribuindo, ó. Só vira a câmera para os pessoal. Está distribuindo aqui o álcool em gel para quem chega aqui. No metrô, né? Pra quem vem aqui do metrô, pra quem chegar lá, poder cumprir um dos protocolos de imunização, um dos protocolos de proteção contra a doença. Vamos tentar ir mais pra dentro da. Ali, né? Do lado, pra gente mostrar o esquenta. Isso aqui é o esquenta. As pessoas vêm chegando aqui na manifestação. Para poder, participar dos atos fora Bolsonaro, antirracista, enfim, de exigência de direitos de proteção contra o novo coronavírus. Tem a distribuição de máscaras também, muito legal. Máscara, muito legal isso aqui, muito legal, adorei.
E aí tem várias brigadas, né? Que a gente pode chamar de saúde, de álcool, de gel. Fricciona na mão, hein? Pode deixar. A gente também toda hora passar. Pode ser pra ti, porque aqui vai estar muito certo. Nem tá passando o microfone, espero que não. Que não. Mostrando para vocês a cara das pessoas que estão aqui, a fala das pessoas que estão aqui, as vozes dissonantes que hoje vieram às ruas desde cedo, né, no Brasil todo, para protestar contra esse momento de genocídio, né, que o Estado pratica, e estou falando especificamente de Bolsonaro, contra a população brasileira. Esse ato, gente, ele está composto, né, pela população interessada em recuperar seus direitos de viver, primeiro, mas tem três lugares, né, digamos assim, de ocupação popular que estão muito presentes hoje aqui. O movimento Somos Democracia, das torcidas organizadas, o MTST e, em sua grande maioria, Vidas Negras Importam, que são muitos dos movimentos negros aqui de São Paulo e do Brasil. Vou tentar mostrar um pouquinho de tudo para vocês verem e conseguirem chegar, para quem ainda não saiu. O ato vai começar pontualmente às 14 horas, para informações das redes sociais, mas olha como já está cheio. Deitar, pôr o sol. Não era pra faixa. É, mas será que ela... Democracia!
Natália, a gente está ouvindo pelo jornalista, a gente está super cansada. Põe sua máscara de novo. Põe sua minha aguinha de máscara. Mas pra gente falar, isso aqui foi lindo demais, né? Vocês vão fazer outras intervenções agora durante o AFI? Toma água, mulher. Sim, sim, a gente organizou as mulheres do MTST para fazer essa apresentação aqui no AFI. Vão ter mais apresentações, a gente trouxe a música também, a ideia é a gente espalhar e se mais gente quiser se somar, pra gente fazer um lindo AFI, passar o recado e em especial com o protagonismo das mulheres, porque nós entendemos que entre os mais prejudicados estão as mulheres, especialmente as mulheres negras, as mulheres periféricas, as mulheres trabalhadoras, que estão sendo atacadas não só por um discurso de ódio, mas por várias medidas políticas, econômicas e pela ausência de medidas políticas e econômicas que esse governo tem deixado de fazer nesse momento da pandemia. Natália, o ato de hoje, a gente soube que é um ato mais rápido, é um ato bem mais organizado, começando pontualmente às 14 horas, logo menos, né? Já é 14h15, na verdade, já começou. Como é que o MTST está vendo todas essas ações genocidas do presidente Bolsonaro contra agora, especialmente na pandemia, confirmadas, não é? Desde as eleições, vocês alertaram, vocês foram às ruas, estiveram presentes em todas as lutas democráticas e agora vocês voltam às ruas, nunca saíram, mas voltam, né, na pandemia, com todos os protocolos de proteção. Como é que a gente faz, o MTST pode ajudar nessa luta para a gente convencer também aqueles que ainda estão nesse limbo, não é? A gente parece que é uma cegueira fascista e que tem matado mais de 35 mil pessoas durante essa pandemia. Enfim, queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Eu acho que o papel dos movimentos sociais nesse momento é o papel de dialogar com a sociedade, de conversar com as pessoas. Eu acho que vir ou não para as manifestações é uma decisão também pessoal e individual de cada pessoa. Obviamente quem está doente, quem convive com pessoas que são de risco, né, cuidam de pessoas de risco, moram de pessoas que estão em risco, que são do grupo de risco, obviamente acho que a melhor decisão é realmente não vir. Agora, as pessoas que estão questionando o propósito da manifestação, eu acho que essas pessoas precisam olhar para o que está acontecendo no mundo, para várias manifestações que estão ocorrendo no mundo. O Brasil está tendo muitas mortes, mas estão tendo mortes também em países onde estão tendo manifestações, boa parte das pessoas estão aplaudindo as manifestações contra o racismo. A nossa manifestação é também uma manifestação antirracista, né, para também marcar a nossa luta contra esse Estado que é genocida, esse Estado que é assassino e que é fascista, né, e que não é só no Brasil. A gente faz a manifestação porque somos um Estado racista, mas também que nos solidarizamos com as lutas que estão ocorrendo no resto do Brasil. Só em Londres, são quase 30 mil mortos também. Então é um momento realmente delicado. Mas para nós, o que está em questão nesse momento é que o silêncio, ele é a mãe do fascismo. Quando a gente se silencia, quando a gente fica com medo e acha que pelo nosso silêncio eles vão se silenciar, é errado. Pelo nosso silêncio eles avançam. Em cima do nosso silêncio eles nos matam. Acho que as pessoas deveriam atacar quem está indo para a rua
de forma violenta, quem está indo para a rua com discurso antidemocrático, quem está indo para a rua defender o AI-5, quem está indo para a rua defender o assassinato dos nossos corpos, quem está indo para a rua defender que isso é uma gripezinha. Nós estamos preocupados com a gripe. Estar na rua não significa não estar preocupado com a gripe. Estar na rua significa que nós não aguentamos mais. Nós não aguentamos mais, até porque a periferia, né, já está na rua há muito tempo. A periferia não teve o direito a ficar em casa. Alguns nem casa têm. Né? Então a nossa manifestação ela é legítima e acho que nós vamos trabalhar durante todo o ato para ser um ato pacífico, um ato que passe uma mensagem, passe um recado, que o Brasil, no Brasil ainda existe luta dos democratas, no Brasil ainda existe luta daqueles que defendem a democracia. E as ruas precisam ser retomadas por aqueles que lutam por direito e por democracia. E não ficar livre para os fascistas que ocupam as ruas para defender o fim da democracia, para defender um Estado autoritário, para defender um governo que não representa a população, né, e um governo genocida. Muito bem, Natália. Olha, quero te dizer que o Jornalistas Livres tem orgulho de estar sempre ao lado do MTST e a gente está junto, juntas. E vamos estar por aqui durante todo o tempo da manifestação. Qualquer coisa, é só falar com a gente que a gente volta aqui para conversar, para mostrar, para denunciar e estar junto com vocês pela democracia. Obrigada. Obrigada a vocês. Podem nos procurar e parabéns para o Jornalistas Livres, para a mídia alternativa, muito importante nesse momento. Brasil em todos os momentos, né? Para que a gente tenha uma mídia mais democrática, né? E que apresente os dois lados da moeda. Obrigada. Obrigada, querida. Beijo. Vamos encerrar. Vamos, a gente vai encerrar agora e entrar no YouTube, gente. Quero contar para vocês que os Jornalistas Livres estão querendo chegar, não é? Hoje aos 100 mil seguidores inscritos no nosso canal do YouTube. Então é importante que vocês que estão aqui, que seguem pelo Facebook, também façam esse esforço, né, de se inscrever no canal do YouTube dos Jornalistas Livres. É só procurar lá na parte de cima, escrever Jornalistas Livres. O nosso símbolo é um megafone verdinho, conhecido. Importante que a gente receba também esse apoio e possa disseminar de lá não só os conteúdos ao vivo, mas outros conteúdos de luta democrática que a gente faz e produz de maneira legítima em campo, no chão, sempre que a gente pode estar com o povo brasileiro e do mundo nas ruas, tá? Valeu e a gente se vê lá no YouTube.